Ele não vai voltar. Quem? Alguém me dá um cigarro. Eu não aguento mais sentir cheiro de fumaça. Se abrir a janela, vai ser pior. Uou, uou, uou! Vocês viram? Eu acho que vi pássaros. Ele não vai voltar. Olha só que droga! Eu quebrei minha unha. Esse barulho. Vocês estão ouvindo? Hein? Estão ouvindo? O que será que deu nele, hein? Que bonitinho. Parece até um filhotinho. Que comparação mais idiota. Eu acho elegante, sabe? Fumar dá uma sensação de poder, né? Qual a sua idade? Tá com medo de ser preso por pedofilia, doutor? Tá com medo de ser preso por pedofilia, doutor? Eu sou maior de idade. E mesmo que não fosse, isso nunca impediu ninguém. Mas não foi por isso que eu perguntei. Não. Não, eu só queria encontrar um padrão, sei lá. Barulho. Estão ouvindo o barulho? A gente devia sair daqui. Uma boca, vagabunda. O que é que você me chamou? Chamei de vagabunda. É isso que você é. Vende seu corpo em troca de dinheiro, ganha a vida destruindo lares. Você é a serpente que rasteja nos bueiros em busca de luxúria, profana imunda. Essa vida não há nada pra você. Somente a danação eterna. Cala sua boca! O que é que você sabe sobre mim? Você sabe como eu me tornei isso? Vanessa! Vanessa! Vanessa, minha filha, aí está você. Vanessa, você já é uma mocinha aí. E já pode ajudar aqui em casa. Você sabe que o papai está precisando de dinheiro. Aquele amigo do papai, aquele que andou com você na roda gigante, ele...
Ele vem trazer um dinheiro hoje pro papai e quer brincar um pouco com você. Vanessa! O amigo do papai chegou! Vanessa, pro quarto agora! Sim, senhor. Você quer que eu sinta pena de você? Eu é que tenho pena de você. Já chega, eu vou abrir essa caixa. Não! Ele nos disse pra esperar ele voltar. De que adianta abrir essa maldita caixa? Eu não sei, só saberemos se abrimos essa maldita caixa. E ele nos disse pra esperar ele voltar. Mas ele não vai voltar, cara. Ele não vai voltar. Ele não vai voltar. Quem? Alguém me dá um cigarro. Eu não aguento mais sentir cheiro de fumaça. Se abrir a janela vai ser pior. Uou, uou, uou! Vocês viram? Eu acho que vi pássaros. Ele não vai voltar. Olha só que droga! Olha só que droga! Cadê a minha unha? O barulho! Cadê? Ouviram agora? Ouviu? A gente devia era sair daqui. Eu não aguento mais. A minha mãe deve estar preocupada. Não, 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 não.
Aquela do... Aquela do... Do pirata. Vamos, piratas, vamos navegar, caçar aventuras em alto mar. Vamos, piratas, vamos navegar. Vamos, piratas, vamos navegar, caçar aventuras em alto mar. Vamos, piratas... Vamos, piratas, vamos navegar, caçar aventuras. Vamos, viver a saída aqui. A gente devia sair daqui. Eu não aguento mais, a minha mãe deve estar preocupada. Em 1901, um médico chamado Duncan MacDougall, ele descobriu o peso da alma. Ele colocou vários pacientes, doentes terminais, em balanças gigantes. Quando eles morreram, a balança mexeu 21 gramas. Supôs assim que esse era o peso da alma. Então isso prova que temos uma alma. Você tinha dúvidas? Não, alguém viu meu relógio? Que relógio? Eu tinha deixado ele bem aqui. Foi minha mãe que me deu. Pelo jeito que você fala da sua mãe, você tem muita sorte porque ela deve ser bem legal, bem diferente da minha. É que ela não deve se orgulhar muito da filha que tem. O que você disse? Mais um pra defender essa vadia. Não. Quer dizer, eu acho que já ouvi isso antes. Tá aí. Não duvido. Alguém viu meu relógio? Pra que você quer relógio mesmo? Pra ver as horas. E de que isso vai adiantar? Ele não vai voltar.
Foi minha mãe que me deu. Oh! Qual o problema de vocês, hein? Vocês acreditam que eu nunca vi o mar? É. Se tem uma coisa que eu faria se eu saísse daqui, era ver o mar. O que você faria? Bem, eu... Eu acho que eu seria mais como o meu irmão. E por quê? Porque ele era livre. Todo mundo gostava dele. As pessoas sempre falavam assim: Pedro, você devia ser bem mais como seu irmão. E você não é? Não tanto quanto gostaria. Quem te impede? O que te impede agora, Pedro? Na verdade, eu... Eu nem sei. Foi em um dia de chuva que tudo aconteceu. Ele tinha um espírito aventureiro, selvagem. Eu invejava porque ele fazia tudo que tinha vontade e eu não. Em um dia em que o céu parecia que ia desabar, ele saiu de casa. Disse que tinha uns assuntos importantes para resolver. Algumas horas depois, veio a notícia. Um acidente fatal. A minha mãe, ela não soube como reagir. Ela dizia repetidas vezes que não era verdade e não chorou. No velório do meu irmão, ela parecia que nem estava lá. E eu, à medida em que eu vi aquele caixão descendo, dentro de mim ia se abrindo um buraco. Eu nunca mais veria o meu irmão. Toda uma vida de risos, conquistas, todo dia simplesmente desaparecido. Um mês depois, quando ela viu as fotos do meu irmão, ela chorou. Ela guardou por um mês inteiro aquele choro. Parecia um animal gravemente ferido, prestes a morrer. Foi a coisa mais aterrorizante que eu já escutei. E agora? Agora eu estou aqui, prestes a desaparecer como ele. Covarde! O que você disse? Eu teria vergonha. Vergonha. Vergonha de ter um filho como você. Você tá louca? O que foi que eu te fiz pra você falar assim comigo, hein? Você se esconde atrás da morte do seu irmão pra fugir da responsabilidade que deveria ter com a sua família e consigo mesmo. Eu só quero é sair daqui. Eu não aguento mais. Eu vou abrir essa caixa. Não. Ele nos disse para esperar ele voltar. Que adianta abrir essa maldita caixa? Eu não sei, só saberemos se abrirmos essa maldita caixa. Ele nos disse para esperar ele voltar. Mas ele não vai voltar, cara. Ele não vai voltar. Ele não vai voltar. Quem? Alguém me dá um cigarro. Eu não aguento mais sentir cheiro de fumaça. Se abrir a janela vai ser pior.
Uou, uou, uou! Vocês viram? Eu acho que vi pássaros. Você acha que ele vai voltar? Eu duvido muito. E você não devia dar ouvido ao que ela diz. Ela é apenas uma fanática, fica só repetindo o que escuta em sua igreja. Mas é isso que todo mundo acha, não é? Os bons irão gozar de vida eterna no paraíso, enquanto os maus irão sofrer eternamente no inferno. Mas eu não diria que é o que todo mundo pensa. Tem quem acredita em outras coisas, tem quem acredite em reencarnação, por exemplo. Uma outra chance para fazer o que é certo. E se eu voltasse e repetisse exatamente a mesma coisa? Se eu não ia lembrar, como é que eu ia fazer as coisas diferentes? É como se eu tivesse me suicidado e repetisse sempre, sempre os mesmos erros, sem nunca consertá-los. É por isso, deve ser por isso que a gente tem a sensação do déjà vu, né? O déjà vu tem mais a ver com com o nosso cérebro do que com a nossa alma. O que é certo? Os mandamentos da Bíblia? O que a sociedade concede? Já chega, já chega! Eu vou abrir essa caixa! Não! Não! Temos que esperar ele voltar! Você não vai me dizer o que eu devo fazer? Para, cara! Por que você quer tanto abrir essa caixa, hein? Você realmente acredita que há algo nela que possa nos ajudar? Pra quem não acredita em salvação, você tá se apegando muito a uma crença. Não é apenas uma crença, é algo real, algo palpável. Tudo que devemos fazer é abri-la. Vocês se recusam a fazer isso como se fosse algum crime. Você acredita mesmo que ele pode voltar? Por que continuam aqui, hein? Feito animais, enjaulados e famintos. É estupidez se recusar a averiguar a última esperança que nos resta. Não! Que o senhor sabendo, a minha esperança não está na caixa. A minha esperança está em Deus. Em Deus. A minha esperança está em Deus. Você realmente acredita nisso? É nisso que você acredita, então? Você realmente acredita nisso? Realmente você acredita nisso? Você realmente acredita nisso? Olha pra você. Está tão assustada quanto todos aqui. Se realmente acreditasse no que fala, estaria no mínimo tranquila. Não acha? Não fale por mim. Eu sei muito bem o que me espera depois daqui. Não há nenhuma dúvida, nenhuma incerteza. Eu serei salva por um Deus misericordioso que me pegará pelos braços e me levará ao paraíso, um lugar onde só os puros terão acesso, onde os impuros não são bem-vindos. Deus está os castigando e é por isso que estão aqui.
Deus! Tu és o meu Deus! A minha alma tem sede de ti. Todo meu corpo anseia por ti nessa terra seca, exausta e sem água. Mas eu aqui... Eu aqui não posso fazer mais nada. Já chega, eu vou abrir essa caixa! Não! Ele nos disse pra esperar ele voltar! De que adianta abrir essa maldita caixa? Eu não sei, só saberemos se abrimos essa maldita caixa! Ele nos disse pra esperar ele voltar! Mas ele não vai voltar, cara! Ele não vai voltar. Ele nos disse pra esperar ele voltar! De que adianta abrir essa maldita caixa? Eu não sei, só saberemos se abrimos essa maldita caixa! Ele nos disse pra esperar ele voltar! Mas ele não vai voltar, cara! Não! Nós vamos esperar! Ele nos disse pra esperar ele voltar! Mas ele não vai voltar, cara! Que adianta abrir essa maldita caixa? Só saberemos se abrimos essa maldita caixa! Ele nos disse pra esperar ele voltar! Mas ele não vai voltar! Não! Nós vamos! Vamos esperar! Ele não vai voltar. Caralho, um cigarro. Não aguento mais. Eu acho que me passa. Não aguento mais. Ninguém vai me dizer o que eu devo fazer. Ninguém! Não!
Ele não vai voltar. Quem? Alguém me dá um cigarro? Eu não aguento mais sentir cheiro de fumaça. Se abrir a janela, vai ser pior. Uou, uou, uou! Vocês viram? Eu acho que vi pássaros. Somos o Coletivo Girassóis e esse foi o nosso espetáculo Do Lado de Fora. No elenco, Aurianda Samaro, Rafaele Santos, Tiago Câmara e Flávia Câmara. Texto Flávia Câmara e direção Keliene Saldanha. Queríamos agradecer também a quem estava aqui na luz, a integrante do coletivo, Jessi Viana, Jessi Santos. E agora alguns agradecimentos. Gente, a gente gostaria muito de agradecer ao Centro Cultural Banco do Nordeste por essa receptividade, mais uma vez, estarmos nesse palco, nessa casa, é incrível. E eu gostaria de agradecer a equipe toda, desde a produção, a iluminação, ao som, da galera que recebe a gente, né? Desde a portaria, que pra gente é sempre com muito carinho e com muito cuidado. Então é isso, é esse agradecimento. E aí convidar vocês a seguirem o Instagram do Centro Cultural Banco do Nordeste e seguir o Instagram do arroba Coletivo Girassóis, que é sucesso. Muito obrigada, tá? Obrigado. Thank you.